noite. Caros alunos do Desenhando Direito, meu nome é Eduardo e eu vou estar desenvolvendo a matéria de Direito Constitucional com vocês no nosso curso. Primeiramente, eu gostaria de deixar meu Twitter para que vocês possam encaminhar dúvidas, sugestões ou reclamações, ó, arroba edufilho. Qualquer dúvida que vocês tiverem durante as aulas, vocês podem deixar nos comentários abaixo, no nosso canal do YouTube, ou encaminhar via Twitter. Ok? Bom, hoje, na nossa aula de 15 minutos, nós vamos estar desenvolvendo constitucionalismo. Primeiramente, o que é uma constituição? Uma constituição, a gente pode dizer que ela é uma limitação. Limitação do quê? Limitação do poder estatal. Antigamente, na época da Idade Média, os reis eles tinham muitos poderes. Eles diziam que eles eram os representantes de Deus, designados, e os súditos deviam obedecer ele sem nenhuma pergunta. Eles tinham que obedecer. Aí veio a época do João Sem Terra. Esse João Sem Terra, por que o pessoal fala tanto do João Sem Terra? Porque ele também era um rei. E só que ele era um rei que não tinha muitas posses, ele era apenas da família real. E junto com ele veio a Carta Magna. O que que era essa Carta Magna? Porque muita gente fala que a Carta Magna é um dos primeiros traços do direito constitucional. Por quê? Porque essa Carta Magna, ela limitava o poder do rei, ou seja, como o rei naquela época era igual ao Estado, a Carta Magna era uma limitação, perdão aqui. A Carta Magna era uma limitação do rei e por isso uma limitação do Estado. Hoje, o que que nós dizemos? Nós dizemos que a Constituição é a limitação do Estado. Então, a Constituição é igual a uma limitação. Mas não é só isso. A Constituição, ela também. A Constituição, como eu estava dizendo, delimita o Estado. O que que é isso? Ela traz todos as características de um Estado, como repartição de poderes, direitos fundamentais. E etc. Bom, mas o que deve ser essa a Constituição? A Constituição, ela, por muito tempo, os estudiosos tentavam conceituar o que é uma Constituição. A gente sabe que a Constituição é uma limitação, mas também a gente sabe que ela delimita o Estado, ela tem a característica de trazer a repartição dos poderes, direitos fundamentais, entre outros. Bom, mas o que é uma Constituição?